imediata danificou-nos os motores. Não conseguimos abrandar. Têm de mudar de rumo. A vossa trajetória negativo, atual vai... Negativo. Temos um sistema de navegação avariado e bloqueado. E não temos controle manual. Aquele depósito de combustível é uma bomba gigante. E vai chocar com colossos. Temos de o abrandar. Torra, freia, grip, vão por baixo. Controlado. Não vamos conseguir. Temos de o abrandar. Potência máxima.